De repente, você tem aquela dor de cabeça e procura um neurologista. E depois de muitos exames, ele te encaminha para um dentista. Daí você pensa, dentista para curar minha dor de cabeça? Sim, porque você provavelmente tenha desenvolvido bruxismo, que é um distúrbio dos músculos da mastigação, levando com que o paciente tenha um apertamento ou ranger dos dentes, sendo mais comum durante o sono, mas também pode ocorrer durante o dia. Isso pode ser decorrente a uma série de fatores, como ansiedade, estresse, cigarro, cafeína, antidepressivos ou dentes mal posicionados. O diagnóstico deve ser feito por um cirurgião dentista especializado nessa área. Ele poderá definir qual o melhor tratamento indicado para o seu caso. E se tiver alguma dúvida, nos procure, porque aqui na CDA o seu sorriso é a nossa maior prioridade.